habitava. Olá, amigues! Eu tenho a alegria e a honra de convidar uma das mulheres de maior coragem, a quem eu muito admiro. Ela é mãe, professora, escritora, filósofa, provocadora profissional, uma verdadeira luz guia feminista entre todos os brasileiros. Bem-vinda, Márcia. Tudo bem, querida, com você? Ei, Eduarda, que legal. Obrigada por esse convite. Eu estou muito feliz de te encontrar. Assim, apesar de ser virtual, eu me sinto como se estivesse abraçando você. E isso me dá muita alegria. Obrigada por estar aqui, por ter me chamado para estar aqui com você. Ah, sou linda. Eu me sinto abraçada. Obrigada, Márcia. Eu vou começar aqui com uma observação muito providencial que você fez numa entrevista com o Abu Janra. Você fala assim: eu acho que a vida é urgente. Ah, legal, Eduarda. Poxa, eu era jovem quando eu dei essa entrevista para o Abu Janra. Cita essa frase, né? Eu acho que a vida é urgente. Que urgência é essa, né? Para mim, eu vivo como? Desde que eu vivo há 51 anos em regime de urgência. Eu vivo sempre, um dia de cada vez. Eu nunca desperdiço um dia da minha vida. Eu sempre penso, hoje pode ser o último dia da minha vida, então eu vou acordar o mais cedo possível, eu vou tentar aproveitar cada minuto, eu não vou fazer nada nesse dia que eu não considere importante. Isso não quer dizer que eu não vá fazer coisas que eu não gosto. Eu faço coisas que eu não gosto, mas eu faço tudo que eu faço porque eu acho importante. Eu acho, por exemplo, importante estar aqui com você. A gente está combinando isso há bastante tempo. Assim como eu acho importante as 3 reuniões com as minhas companheiras feministas que eu fiz hoje, a entrevista que eu dei, que eu tive que dar hoje, longe daqui. Eu acho importante as páginas do livro que eu escrevi hoje de manhã. Eu acho importante ter atendido alguns alunos. Então, tudo que eu fiz. E eu também, hoje, me alimentei, né? Almocei. Aí eu pensei, é importante comer isso aqui que eu vou comer agora, que vai ser meu alimento desse dia. E eu passo o dia inteiro pensando, isso aqui é importante. Por que que eu tô fazendo isso também? Porque eu tô muito sozinha. Então, eu tô aqui no meio da pandemia, muito sozinha, vivendo uma situação muito especial e diferente e dolorosa e radical. Eu tô vivendo no exílio e, evidentemente, para eu poder viver isso, eu tive que me deixar cair num determinado abismo. Então, também nisso, a evocação que você faz da palavra coragem, ela não só... Realmente, eu me reconheço nesse conceito, em várias coisas que eu já vivi na minha vida, e acho que ela combina com essa vida num regime de urgência. Não uma urgência negativa, mas uma urgência positiva, uma urgência no sentido de... É agora e vai ser sempre agora. Para mim, é sempre muito agora. O passado e o futuro, eles já são... Agora, eu estou sempre numa antecipação do futuro no tempo presente. Que uma apatia se abateu sobre o jovem, sobre assim, um desânimo, porque você olha toda essa catástrofe, a gente que olha e ainda consegue imaginar, eles só viram praticamente isso, né? Então, como tornar essa vida urgente para eles também? Que diferença, né? Eu fico pensando nisso. É bacana isso que você estava falando, e eu estou lembrando de uma coisa da minha vida que eu vou trazer aqui para a gente colocar na cena para ilustrar também. Eu me lembro, assim, quando eu era mais jovem, bem mais jovem, que muitas vezes... Deixa eu fazer um parêntese, peraí. Você... Para mim, é uma das mulheres mais jovens que eu conheço. Só isso. Agora pode continuar. Mas olha só, mas é legal o que você está falando, porque tem uma idade do corpo
Mas essa idade do corpo também negocia e conversa com a idade mental e com a idade psíquica e com a idade intelectual e com a idade cultural e com a idade do desejo, né? Que eu acho que é uma idade super importante. Então, a gente pode muita coisa em relação a isso. E eu estava lembrando, enquanto você falava, que quando eu era bem mais jovem fisicamente, cronologicamente, eu sempre falava assim que eu nunca abandonaria, que isso era assim, uma espécie de capital psíquico. Eu nunca abandonaria os meus sonhos de adolescente. Então, eu vivo ainda, talvez por isso você me ache jovem, porque eu ainda vivo muito conectada com a minha forma de viver, tanto da minha infância quanto da minha adolescência. Eu acho que essas trocas são fantásticas e maravilhosas, e que nós, que somos os mais velhos, precisamos treinar esse encontro, exercitar o encontro. E os mais jovens também podem fazer esse esforço, dessa busca. Porque encontro nenhum, claro, existem encontros mágicos e coisas com as quais a gente se fascina na vida, mas os melhores encontros são os encontros refletidos, construídos, os encontros esperados, os encontros que a gente tece generosamente na vida, como eu e você, Eduarda. A gente se conhece há tantos anos, a gente nem tem assim uma intimidade de amizade, mas a gente tem muito carinho, muito respeito e uma troca que de vez em quando se torna possível e a gente curte, né? E uma coisa que eu estava pensando, que eu acho que tem muito a ver com isso, acho que um pouco da coragem dessas gerações, sabe, se colocarem no primeiro passo, vamos fazer, vamos dialogar, vamos ver o que tem, qual é essa urgência da vida, do mundo, e resgatar também essa coisa do sonho da infância, o sonho da... Né? Porque o mundo ele está precisando mesmo disso, né? Você não sabe, Márcia, mas assim, para eu fazer isso aqui que eu estou fazendo agora, eu escolhi a coragem porque eu precisei me reunir com várias coragens cotidianas, pequenas, para ir, sabe, criando a minha própria coragem para falar, não, eu vou começar algo, eu vou fazer algo bacana porque o mundo está precisando disso. Uhum. E eu sinto que dentro das casas, nessa relação das gerações, isso pode brotar muito lindo, muito mais rápido, porque ninguém melhor do que você ou eu para dar toques para os nossos filhos de coisas que eles estão precisando agora. E ninguém melhor do que eles para me ligarem de coisas que eu estou deixando passar, ou por questões culturais, ou pelo meio em que eu vivi, a classe em que eu vivi. E eu tenho vivido isso em casa, com eles. São acordadas diárias, né, para as questões que são importantes para eles e para as questões que têm sido importantes para mim e para nós, né? Uhum. Olha que interessante isso que você está falando também. Eu estou aqui ouvindo você e pensando então nessa ideia da coragem, né? Na tua fala a gente vê a ideia do lançar-se, né? Do dar o passo. E aí qual é? Você sabe que, assim, por exemplo, vou dar de novo um exemplo meu. Eu me formei em artes, né, Eduarda, muitos anos atrás. Isso tem uma coisa que eu sempre achei muito difícil e distante da minha vida, ao longo da minha vida, que foi ficando cada vez mais distante, foi justamente a questão das artes. E aí, quando eu me vi sozinha, comecei e voltei a desenhar. Eu voltei para o desenho e, de repente, comecei a pintar, que eu pintei algumas vezes na vida, mas comecei a pintar seriamente. E eu pensei, nossa, várias vezes eu meditei aqui sozinha comigo sobre a coragem de desenhar e pintar. Então, assim, não tem como a gente estar conversando sobre isso e eu não te dar esse meu relato pessoal, porque, de fato, isso me tocou muitas vezes. Hoje mesmo, eu estava aqui fazendo um desenho e eu pensei, faz mais ou menos uns 5 meses que eu estou meditando nesse desenho e hoje, em 15 minutos, eu fiz o desenho.
E aí eu pensei, meu Deus, deve ser isso a coragem. A coragem nunca deve ser uma atitude inconsequente. A coragem, na verdade, é o efeito de uma grande reflexão. E uma reflexão que acontece no tempo e sem pressa. Então, a coragem, ela não é ela é o contrário da temeridade. A coragem é também o contrário do medo. O Aristóteles colocava a coragem justamente entre a temeridade e o medo, né? Então, é uma via no meio do caminho. E ela resulta de um processo subjetivo, psíquico, histórico, social, de alguém, de um ser humano qualquer que seja, nós, os outros, eu, tu, ele, nós, vós, eles, enfim, de um ser que toma consciência da sua própria experiência. E aí, enquanto você ia falando, eu ia pensando, né? A coragem é essa atitude de dar um passo, como você colocou, essa é uma expressão que você disse, de dar um passo na direção do outro. E o outro pode ser uma pessoa, o outro pode ser um objeto do conhecimento, o outro pode ser a ação. Então, quer dizer, tem uma ação. Eu vou para algum lugar. E, claro, a coragem, para ela ser consistente, ela também precisa ser respeitosa. E, por isso, quando a gente medita, raciocina, reflete, analisa, e no tempo tem paciência, a coragem vem sempre também alimentada por muita paciência, né? Então, quando você cultivou tudo isso, o que é ser corajoso, na verdade? É você deixar você mesmo ser. Quando você é, você não precisa nunca atacar o outro. Quando você é você. Então, você não precisa atacar ninguém, você não vai ter medo de ninguém. Você vai poder, isso não quer dizer que você não vai criticar as pessoas, ou criticar a sociedade, ou as instituições, ou as formas de governo, ou as atitudes antiéticas, antipolíticas. Isso não quer dizer que você não vá ser atento e crítico. Ao contrário, também para ser atento e crítico, você precisa ser corajoso. Mas significa que você não vai ter medo do que vai te acontecer, porque você assumiu quem você é. E aí, aquele medo de desenhar, aquele medo de se candidatar, aquele medo, sei lá, de aprender a dirigir um barco, aquele medo de ter um filho, sei lá, ou o medo de não ter um filho, né? O medo de ter ou de não ter. Isso, a gente sai, eu até acho que a gente sai da esfera de precisar provar alguma coisa para alguém, que muitas vezes as pessoas fazem numa sociedade capitalista, você fica tendo que provar alguma coisa para alguém, então você fica na lógica da posse e da propriedade, tentando mostrar que você tem o músculo, você tem a tatuagem, ou você tem a arma, ou você tem o carrão, ou você tem a roupa de marca, você tem alguma coisa. Mas quando você é, você não precisa ter. Não precisa nada disso. Verdade. E você falando me chamou a atenção também para uma questão que é do teu propósito, né? Eu observo muito os propósitos, né? Quais são os propósitos, né? E, assim, pedindo uma licença aqui para falar, eu me inspirei muito em você porque fica muito claro o seu propósito, né? Isso eu acho uma coisa linda, que é uma coisa que eu acho que facilita muito a gente caminhar com coragem na direção desse propósito. Que você tenha um propósito, você tenha o propósito de abrir os olhos de muitas pessoas para tudo o que está acontecendo, para o feminismo, para o patriarcado, para toda uma gama de coisas que são muito urgentes, e está lá o seu propósito, né? Eu acho que a coragem, ela contribui para que a gente possa realizar o nosso propósito e de uma maneira digna, né? Eu vou falar aqui porque tem os corajosos também que vão num outro sentido. E aí, não quero nem saber desse povo. Olha, Eduardo, esse é um ponto importante. Onde é que está a diferença, né? Quando você pensa assim, um fascínora, um maníaco, uma pessoa sem dignidade, sem escrúpulos, como a gente vê na política brasileira e na política mundial, e na do Brasil, infelizmente, demais. Então, qual é a diferença entre a atitude que pode parecer, num primeiro momento, pode parecer corajoso, aquele sujeito que diz as maiores grosserias,
que se manifesta de maneira aviltante, preconceituosa. A gente pode pensar, não, mas ele tem muita coragem de dizer isso. Aquilo não é coragem, aquilo é medo. Podem saber, os fascistas brasileiros, se você fizer bu na frente deles, eles caem. E essa gente é cheia de medo. Essa gente é muito frágil. Mas essa fragilidade se transforma em agressividade, em grosseria, em estupidez. Então a gente precisa, na verdade, compreender o funcionamento do medo que está nessas pessoas, que é um vício, se a gente usar a teoria do Aristóteles, é um vício, em contraposição à coragem como uma virtude. E aí virtude, vê só, virtude é um velho assunto da antiga ética, então, que vem desde lá dos gregos e tal. E a virtude, o que que é? A virtude é uma capacidade que justifica, que define que a coisa funciona conforme o que ela tem que ser. E por isso a gente estava falando também dessa história do ser. Então, uma faca, o termo que os gregos usavam era areté. Então, uma faca que tem areté é aquela faca que corta. Por quê? Porque a gente não consegue achar que uma faca que não corta seja uma faca que funciona, porque ela é feita para isso, né? Então, é virtuoso aquele que faz aquilo para o que deveria existir. A ideia que você levantou desse propósito, né? Então, qual é o nosso propósito como seres humanos, o nosso propósito como pessoas que convivemos em pleno século XXI, nesse momento de pandemia, ou em qualquer momento da história de nossas vidas? O que a nossa existência pede da gente, né? Eu entendo que é isso que a tua questão nos coloca a pensar. O que essa existência que nos foi dada pelo cosmos, pelo ser, né? O simples existir que nós, enfim, que é a nossa capacidade, esse simples existir, exige alguma coisa de nós? E para mim isso é uma questão. Por isso a gente volta naquela ideia da urgência que você trouxe. O que eu faço com essa existência que me coube viver? E para mim isso é uma questão diária, e é uma questão que eu me coloco todos os dias. É uma questão diária das pequenas coisas de todos os dias da vida. E isso não quer dizer que você não possa brincar, que você não possa vagabundear, que você não possa zoar, que você não possa errar, que você não possa fazer merda. De vez em quando, todos nós fazemos. Mas sim, é diferente de você não estar nem aí com a vida, né? Quando você erra, você pode olhar, putz, fiz uma grandíssima merda agora, não devia ter feito isso. Você pode tentar consertar. Ou você pode carregar para você, meditar nela e pensar, não vou mais fazer isso, errei, né? Você pode ter esse erro, esse fracasso dentro de você e aproveitar para meditar na vida, né? Você pode ter, sim, contradições que você carrega com você, que você tenta melhorar ao longo da sua vida. Eu não estou dizendo assim que as pessoas deveriam almejar a santidade, nem que as pessoas devem ser moralmente perfeitas, porque não somos seres humanos com falhas. Mas eu acho que fica menos dolorido viver e mais interessante viver e mais digno viver se a gente tenta sair dessa nossa miséria e das resvaladas que a gente dá diariamente, cotidianamente, em afetos tristes, em sentimentos miseráveis. Hoje eu estava falando com um amigo sobre isso. Eu estava falando sobre isso, Eduardo. Eu vou falar com você também. Eu estava falando assim que eu descobri que a minha grande ambição é que eu tenho uma grande ambição. Eu tenho uma grande ambição e que eu estou numa fase de descobrir que eu só vou realizar essa grande ambição no momento em que eu consegui me libertar dessa grande ambição. Então, eu estou esperando esse momento. E essa ambição é espiritual. E eu estou esperando o momento de conseguir dobrar o tempo, de virar a chave e
conseguir me libertar dessa minha ambição espiritual. E aí eu penso, na hora que eu conseguir apagar essa ambição espiritual e que eu me livrar dessa ambição espiritual, talvez eu tenha conseguido atingi-la, e a grande maravilha disso vai ser não saber. Não saber que eu atingi essa coisa. Eu vivo assim, Eduardo, eu me oculto. Isso é muito legal, porque assim, eu vou te lembrar uma coisa bem adolescente, tá? Já que quando a gente não tá esperando encontrar alguém, né? Principalmente na fase adolescente, você fala, você sai com as amigas, você não tem nada na cabeça, você quer sair e tal, você acha o grande amor da sua vida. É um grande amor na sua vida. Se você sai procurando aquilo, você não encontra. É impressionante, é uma grande pegadinha da vida, né? Você quer muito uma coisa e ela não aparece para você. A hora que você desencana dela, ela chega, como quem não quer nada. Olha, tomara que seja assim. Tomara que seja assim. Eu sou, Márcia, assim, eu passei por um grande processo de transformação de todas as esferas que você possa imaginar. E eu tô há anos procurando o que eu vou fazer da minha vida. Porque eu sou uma comunicadora, eu tô há muitos anos fazendo comunicação, fiz muita comunicação para empresas, só que a minha ondinha mudou. E eu só caiu minha ficha agora, tipo, 6 anos depois que eu comecei a passar por tudo isso. E aí a questão é, ontem eu estava pensando sobre isso, a gente vai vivendo e as coisas vão acontecendo, e antes de hoje eu não estava preparada, eu não tinha nem formulado o que eu viria a querer ser, fazer de agora em diante. Então não tinha como, eu tive que passar por tudo aquilo. Eu tô falando isso porque o seu propósito, a sua ambição espiritual, né? É um tempo, né, que acontece, e é naquele tempo exato, né? Não tem uma negociação com o tempo, com as experiências, né? A gente simplesmente vai vivendo o que precisa viver, e isso, assim, a cada ciclo da minha vida sempre se mostra dessa maneira. Eu não entendo direito por que aquela coisa está acontecendo daquela maneira, e de repente tudo faz sentido, né? Uau! Como voltar a pintar, né? Deve ser isso. A gente tem que descobrir essas coisas, onde é que a gente realiza, faz, né? Porque fazer é ser, né? Onde é que a gente realiza, onde é que a gente faz aquilo que a gente é? Então, sei lá. Esse é um caminho, né? É um caminho. Agora, que pena que a gente vive num mundo também em que tanta gente vive só atrás de poder. Nossa. E aí, essa gente que vive só atrás de poder, seja poder econômico, seja poder midiático, seja poder político, essa gente que vive só atrás de poder, pelo poder, ferra tanto a vida dos outros, né? E ferra tanto a vida dos jovens. E ferra tanto a vida de quem ainda não teve tempo e nem condições, né, de desenvolver sua própria história. Então, Desculpa te cortar, mas você falou isso, eu lembrei de um negócio que você falou que me chamou muito a atenção, que foi a coisa de chegar nos agentes de produção da linguagem. E isso é uma coisa que conecta muito comigo, porque assim, você foi falando dessa turma e eu sempre vem um ímpeto que... Outra vez, né? Desculpa te citar tanto na minha conversa, mas... Imagina, a gente tá conversando. Eu sinto que a gente precisa combater essa frente horrorosa que se colocou aí na frente dos sonhos, da inspiração dos jovens, de tudo isso.
com esses agentes de produção de linguagem que você cita, sabe? Se a gente se unir dessa maneira e fizer um grande projeto, como é que a gente vai derrubar esses caras do poder da comunicação? Porque, assim, inteligentes nós somos. Poder e amor a gente tem de sobra. O que a gente precisa é se conectar e juntar esses agentes e criar uma estratégia eficaz de uma comunicação que combata o WhatsAppzinho que a tia recebe em casa, entendeu? É, e querida. É, isso é grave. Porque é gravíssimo. É gravíssimo e os caminhos são, evidentemente, a gente precisa de políticas que tenham consciência disso. Então, a gente precisa construir políticas públicas e a gente precisa de cultura e precisa de educação. E a gente precisa de regulamentação da mídia. E a gente precisa de um governo democrático. Então, assim, a coisa mais cara e fundamental na vida das pessoas é um Estado democrático de direito. Aí, o de verdade, né? Claro, mil discussões filosóficas, jurídicas lá, não importa. A gente precisa de um Estado democrático de direito básico, com direitos fundamentais assegurados. É um Estado que permita que as pessoas vivam. A gente está vivendo um Estado fascista agora. E que não permite que as pessoas vivam. Então, quando eu falo muito isso, Eduardo, porque ao longo da minha vida eu tenho, de fato, me ocupado muito de desenvolver essas teorias, de escrever esses livros. Estou muito sempre envolvida com a tentativa de, assim, de colocar luz sobre a produção da subjetividade. E aí a gente tem que pensar a linguagem e a relação das pessoas com a linguagem. Mas eu não tiro isso assim só dos livros e das pesquisas que a gente faz nos livros e tal, da filosofia, da sociologia, da história, não sei o quê. Eu tiro também de uma experiência de vida. Eu vejo assim, como é que funciona a inteligência das pessoas? O que significa ser um ser humano como um ser de inteligência? É ser um ser de linguagem, um ser capaz de conviver com a linguagem de uma maneira criativa. Isso é um ponto. Então, como que eu, onde é que eu crio? Eu sempre crio, qualquer ser humano cria na linguagem. Quando eu falo eu tô falando, argumentando em primeira pessoa, né? Então, qualquer um de nós criamos todas as nossas experiências criativas, seja no trabalho, na política, na vida pública, na vida privada, seja onde for. Um cozinheiro conhece a linguagem da alimentação, conhece a estética, a política, a economia da alimentação, conhece a linguagem da alimentação, né? A matemática é uma linguagem, um professor de matemática transmite ao seu estudante uma linguagem. E a pessoa que aprende a cozinhar é a pessoa que aprende a fazer a experiência da linguagem da alimentação, tanto quanto a pessoa que aprende matemática aprende a linguagem da matemática. E assim por diante. Desenho, pintura, teatro, cinema, são linguagens, né? Política, linguagem. Então, por isso é tão chocante você ver, às vezes, pessoas deslocadas nesses lugares, fazendo mal aquilo que deveriam fazer bem. Enfim. Mas, estou falando dessa coisa dos meios de produção da linguagem, por quê? Porque ou a gente estabelece com as linguagens uma relação criativa, que quando a gente tem uma relação criativa com a linguagem, vai nos fazer bem e vai fazer bem aos outros. O exemplo da alimentação é ótimo, porque se você tiver uma boa relação com a alimentação, com a linguagem da alimentação, você vai fazer uma comida boa para os outros. Essa é a questão. Se você tiver uma boa relação com a linguagem da política, você também vai fazer uma política boa para os outros. Uma pintura, um desenho, uma performance, uma dança, um cinema, sei lá. Bom para os outros. E aí rola o sentido da partilha. E partilha tem um nome antigo, meio cafona, meio desgastado, enfim, que é o nome amor. Amor é isso. O cozinheiro, o bom cozinheiro. O cozinheiro, gente, que vai lá e faz a comida todo esmerado, todo feliz de fazer aquela comida, é um sujeito da generosidade, é um sujeito amoroso. Por quê? Porque ele quer partilhar uma experiência, que é o que ele tem para dar para os outros. E assim com todas as outras linguagens que a gente tem na vida. Então, os meios de produção da linguagem, se a gente não detém, se a gente não os detém
E se a gente não se estabelece com eles uma relação amorosa, generosa, que é a relação criativa, esses meios de produção serão dominados pelos manipuladores do poder. Então, publicidade, indústria cultural, pensa todos esses homens engravatados que sobem nos púlpitos, seja da política, seja da igreja, né? Essa gente tenta e pensa nos meios de comunicação, que são empresas que vivem de tentar convencer os outros, de manipular o desejo dos outros, de administrar o pensamento e o sentimento e a afetividade dos outros. Então, Márcia, precisamos libertar isso, querida. Precisamos libertar isso. Eu estava conversando com o Vini, que é um amigo querido, um jovem, trabalhou comigo, o primeiro trabalho dele da vida, agora ele está fazendo a Federal de Pernambuco. E está fazendo publicidade. Eu convidei ele para dizer o que para ele é coragem, né? Que eu vou abrir o programa com alguns depoimentos. E isso rendeu um papo incrível sobre a publicidade, o papel da publicidade. Porque a publicidade está toda torta, né? Ela está toda meias verdades e mentiras e poucas bandeiras de fato, de um lugar de fala real, né? Olha, foi uma coisa incrível. E aí, assim, um pouco do que eu fico pensando é justamente o Vini está lá olhando por isso dentro da publicidade. Então, eu também imagino, assim, eu sou muito otimista, né? Eu adoro aquela sua frase que você fala, nós vamos superar. Nós vamos superar essa galera toda, né? Pequenas superações. Então, eu acho que esse... Um pouco a gente está falando de dom, né? São os dons que a gente tem. E você falando isso me deu uma ideia que é... A gente conversando com esses jovens, eu conversando agora muito sobre tudo isso, coragens e tudo mais, talvez fosse um bom caminho alertá-los para isso, né? O que em você julga ser bom para dar ao mundo, né? Eu acho que é capaz de tirar o jovem do computador ou da cadeira e levá-lo a praticar algo que vai mudar essa roda, né? E muitas vezes eu acho até, Eduardo, tirar a galera. Então, tira esse corpo dessa inércia, dessa passividade, né? E tira as pessoas também da depressão, né? A minha vida sempre foi melhor e acho que a vida de todo mundo se torna melhor quando a gente pergunta o que eu posso dar para os outros, o que eu posso fazer pelos outros. E hoje eu estava também com esse amigo fazendo uma avaliação de como eu vivo desde que eu abandonei tudo. Eu abandonei tudo. Eu tive que sair do meu país, eu saí com uma mala, eu não tenho mais casa, não tenho nada. Eu tenho meia dúzia de roupas que eu uso aí, são sempre as mesmas. Criei uma política na vida que é uma ético-política ecológica, que é ter dois pares de sapato. Então, hoje mesmo estava vendo que meu tênis furou e pensei, já faz um ano que eu comprei esse tênis, está na hora de ter outro, né? Furou. Eu ainda olhei, mas será que dá para costurar? Né? Eu pensei assim, e não é que... Eu sou uma professora e posso, embora professor ganhe muito mal, é óbvio que eu posso comprar um tênis, mas eu não quero, porque eu não quero ter coisas, né? E aí eu fico pensando, mas estou contando isso também, porque eu acho que eu estava meditando nessa história da minha vida. Eu tenho vivido, desde que eu saí do Brasil, da generosidade dos outros. Como eu pessoalmente tenho sido amparada e assim, com coisas que vêm do nada, coisas cósmicas, pessoas que resolvem resolver meus problemas, porque elas são generosas. E eu tento na vida, e sempre tentei, ser assim também. Na medida das minhas possibilidades, eu sempre tentei praticar a generosidade como uma ético-política, não como simplesmente como uma afetividade, embora eu ache isso também muito bom,
Mas muitas vezes em que talvez eu não pudesse ser generosa ou eu não quisesse ser generosa, eu me coloquei numa posição de ser generosa, ajudar alguém por dever, mesmo que eu não tivesse afim. E eu acho que a gente às vezes devia discutir isso, pensar nisso. O que que eu posso fazer? O que que eu devo fazer? E muitas vezes isso não combina com o que eu quero fazer, mas é o mais certo, é o mais justo. Eu posso, por exemplo, não gostar de uma pessoa, mas isso não quer dizer que eu não vá ajudá-la. Exato. E por e aí sabe, vai, então. Eu acho que a gente deve se puxar por aí também, sabe? Sim, e aí só fazendo um resgatezinho anterior, que eu acho bem providencial, olha só, você passou por todas essas coisas, né? Que foram bruscas e descobriu algo lindo nisso, que é justamente toda a generosidade, toda essa prontidão das pessoas em te ajudarem. E aí, talvez isso faça parte da sua missão espiritual. É, eu fico pensando, nossa, sei lá o que vai ser isso, mas são aprendizados, sim, Eduarda, é isso. Não. E essas descobertas que vão renovando o sentido. Mas e aí o conselho é deixe acontecer a beleza da vida com você. Mesmo que essa beleza não seja a que você espera, a que você idealiza, a que você sonha. Porque às vezes a gente descobre isso é tendo atenção para o que está acontecendo. E claro, mudando o padrão mental afetivo. Então, vou usar uma expressão mais popular, bem popular, vibrar no amor é bom. E se o amor é um amor... Amor é geral, né? Sei lá, às vezes você tem um amor conjugal e curte, vai. Pode ser. Mas tem um amor que é o amor do mundo, que é o amor de existir, o amor que você sente por estar nesse planeta... vivendo essa experiência corporal, dentro dessa língua, nesse contexto de outros corpos, vivendo com outras pessoas, seja um amigo, seja família, esse amor pela existência, sabe? Por poder estar vivo, poder existir, e poder existir dentro do tempo disponível, porque a gente não sabe quanto tempo isso está disponível. E esse amor, né, Márcia, eu brinco comigo mesma, eu falo para os meus filhos, a gente sabe quando a gente está na vibração do amor, né? A gente sente, né? A todo momento a gente sente, e às vezes a gente sai dela e volta, e sai e volta. Então eu acho que a gente pode observar isso. Eu sempre falo, assim, para os jovens, principalmente, que estão perto de mim, observa, você mesmo sabe a sua vibração, porque quando a gente está vibrando nesse amor que você está falando, a gente sente e parece que todas as coisas se abrem e acontecem e fluem. Quando a gente não está vibrando nesse amor, fica esquisito. Eu não vou falar daquela galerinha agora, tá? Porque aquela galerinha... do mal, eles vibram numa outra... Eu tô falando do amor só puro, assim, mesmo a gente que pensa democraticamente, que luta para quebrar preconceitos, que ama e tal, mesmo a gente sai dessa vibração, né? E não sai por mal, a gente sai porque o mundo também agride demais, né? Então a gente fica oscilante, digamos. E aí, uma coisa que me ajuda a voltar, eu tenho um método, né? Eu expulso literalmente essa outra vibração e vou alto, sabe? Para pegar de novo aquela mesma ondinha. Que bom. É uma saída, ué, pode ser. Cada um tem que descobrir sua saída também, né? Que nem sempre é possível. Às vezes a gente fica mesmo soterrado, né? Mas tem que ter saída, a gente tem que construir criativamente essas saídas. Às vezes demora mais, às vezes é mais rápido, que bom que você tem esse método de virar a chave. Sim, é rápido. Uma virada, porque a gente não tem nem tempo mais, né?
Eu não consigo ficar muito tempo vibrando aquela energia estranha, sabe? Eu já preciso logo me recolher, mentalizar e voltar, porque assim, legal. Não dá, né? Tem muita coisa. Legal isso. Bem legal. Que bom. É um método. É um método. É um método incrível. Não, eu te entendo. É. Eu te entendo. Ai, minha querida, olha, deixa eu falar. Que bom, hein? Tô aqui pensando. Nosso marcado. Obrigada. Obrigada, Eduarda. Quero te agradecer demais, né, por toda a inspiração, pela sua coragem, por, nos mostrar todo esse seu propósito e conseguir transmitir esse seu propósito. Ele chega aqui, ele chega muito bem aqui, ele chega muito na vibração do amor aqui, independente da nossa distância. Prazer imenso falar com você um pouco sobre isso. Vou ficar refletindo e meditando sobre várias questões aí que a gente levantou, e foi bom te escutar, e obrigada pelas perguntas, e obrigada pelo interesse, assim, pela delicadeza. A gente segue juntas aí na distância, e daqui a pouco a gente se encontra, porque, assim, ainda vai acontecer muita coisa, mas depois vai passar, sabe? E aí a gente vai ter que refazer esse país também, né, galera? Então vamos se preparando. As gerações que estão chegando aí para a labuta diária, preparem-se, que não vai ser de brincadeira, não vai ser fácil. E Márcia, eu queria te perguntar se você gostaria de encerrar mandando algum recado para esses jovens e para essas mães e pais que estão tendo que lidar com esses jovens em casa, se você quiser e tal. Olha, eu acho uma coisa que a gente pode aprender, assim, quem está... Está todo mundo, né? Quem tem sorte nesse momento tem o que comer. Quem tem sorte tem um teto. Então, é bom ter essa consciência de classe, sabe? E a consciência também daquilo que, num país de desigualdade social, acaba se tornando privilégio. É direito, mas num país de desigualdade, com 11 bilionários novos formados durante a pandemia, pessoas que têm o que comer, num país que 20 milhões de pessoas estão aí na linha da pobreza, desempregadas, sofrendo, sem saber o que vão dar para os seus filhos comer. Então, começa por aí. A responsabilidade de classe. Vamos meditar nisso, né? E eu acho que, a partir disso, tentar olhar para o melhor que a gente tem hoje. E tentar colocar, construir, desenvolver na nossa vida, em que pese o tamanho, em que pese o pequeno que a gente pode achar que a gente esteja vivendo hoje, tentar colocar o melhor e fazer o melhor. Então, há muito tempo eu penso assim, que a gente deve colocar nos nossos gestos, sejam os gestos grandiosos que a gente pode ter na vida, sejam os pequenos gestos, o melhor de nós. E se é fazer uma comida, se é preparar um café da manhã, se é ler um livro, se é ver um filme, se é ter atenção para com uma pessoa, se é bater um papo, fazer do melhor, o melhor que a gente puder. Então, porque a nossa vida vai ficar mais bonita, ela vai ficar mais leve, e a gente vai conseguir viver de um jeito mais fácil tudo aquilo que nesse momento está pesando muito. E eu acho que combinar essa meditação na vida privada com uma meditação na vida pública em relação a esse gesto cuidadoso, atencioso, no qual a gente coloca o melhor de nós, o nosso máximo cuidado, nossa máxima atenção, eu acho que isso pode ser muito revolucionário para cada um de nós. E a gente vai descobrir novos prazeres e novas dimensões da nossa existência. Então, é isso para mim. E eu espero que você tenha muito sucesso, Eduarda, que você seja, que você tenha muitos bons diálogos, que você abra muitos caminhos para muitas pessoas e que você percorra um caminho muito luminoso nesse processo de chegar agora a uma nova fase,
a uma construção mais pública. Eu tenho muito carinho por você e te desejo a melhor sorte. Muito beijo imenso. Obrigada. Obrigada a você. Como é importante tudo isso aqui que está rolando entre nós duas. E que fé, que coisa boa. Muito obrigada, obrigada a você. Obrigada. Foi um grande prazer. Para mim também. E eu vou te deixar te mandando um super beijo, então. Obrigada. Obrigada, querida.